é trabalho de um político, é seguro, de um parlamentar, tá para representar o povo e vociferar a é preocupação, é para ora é que manifesta. Na área de Chiquito, também é habitantes não Atlanta e exigem atenção para sobre não a ordem do de perigo de asbest. Seguro, você está puntrando, você me disse que o é argumento tá, quando tá é preocupado por não saúde, não tá é deseja, o e é isso, não é concerne Tomem a responsabilidade para a nossa saúde. Mas não é só isso que nós estamos expondo aqui. Nós recebemos também o nosso notificador de um habitante de Savaneta. E aqui está confirmado que a área Bandeveld de La Fama também tem títulos de mal-estar de uma forma deplorável. que é partícula de aspeto aqui está livre para sair do ar. Agora, nós estamos apontando para vocês como dedicar a si mesmo para a atenção que recebemos aqui. Por isso tem três motivos, motivo um, saúde, dois, saúde, três, saúde. Nós fracção, em quatro dias aqui, a pedir, a fazer uma petição para um bem-income e também depois nós cambiamos a petição aqui para ser para uma reunião pública. Por sobre, o nós queremos proponer para os habitantes é que eles sejam registrados e dois de registro aqui, criar um fundo especial caminho com o possível gasto médico envolvido com a dor às vezes expunindo por o lado, cobrir para os habitantes aqui Nossa espera de banda de presidente do parlamento é a atenção para o ordo e a reunião aqui do ordo de Yamaha o mais ligeira que é possível.